Saudações, bem-vindo ao PlayXT. Eu sou o Sam, trazendo mais um vídeo de The Pathless para você. E vamos explorar. Hoje a gente vai explorar, antes da gente efetivamente ir para a torre flutu... Ou, torre não, para ilha flutuante. É ali falando isso. Ali. Grandão ali, e eu procurando aqui. É que essa área aqui é bem grandona. Bom, a gente vai para ilha flutuante. Obviamente isso no próximo episódio. Opa! Porque hoje a gente vai explorar, pegar todos os selos que a gente tem, né? É, pensando bem, eu não vi. Bom, deve ter, vai. Deixa eu ver, tem algum pra lá? Ó. Parece que tem uns ali, né? Parece que tem coisas ali. Vamos lá, vai. Aqui os selos são diferentes, olha só. Eles ficam com esse círculo cheio de pontas. Parece um sol. Tem ali, ó. Ali tá falando que tem outro. Eu não lembro, não reparei no final do episódio de ontem se apareceu aquele breguetezinho dourado. Eu realmente não reparei. O que é isso aqui? Ah, baú. Os caras conseguiram criar até, construir até a estátua do Deicida, né? Uma parada mais bizarra ainda. Mas também não deixa explícito quanto tempo se passou, né? Desde da, entre aspas, guerra, né? O que é isso aqui? Opa, ali dentro é ela. Qual é daqui? Tá, são sequências. Porra. Bom, tem um que é mãos, que é o cumo. Será que tá tudo na ordem certinha? Ó, aqui é o cumo. Porra, errei. Meu Deus! Nesse aqui é. Não, nesse aqui que é o cume. Ah, então que porra é aquela ali? Dois cumos. Será que são dois cumos? Cumos, cumos. Cumo de novo. É, ali em cima tem uma. Tem o Nimue. Tem o Nimue aqui. E ali embaixo tem alguma coisa? Um baú. Falta. Auro. Ah, não, ó. Cometi um erro. É. Cumo, Sauro, Cumo, Nimue. Ah, mas tá ruim de ver, né? Escuro pra caralho.
sinos. Uma porrada de sino. Ah, mas aí? É pra eu pisar onde? Aqui. Porra. Ainda bem que eu posso bater depois. Não necessariamente eu tenho que estar em pé aqui. Eu tenho um daqueles. Esses breguetezinhos aqui. Cadê o último? Legal, não sei onde tá o último. Bom, foda-se. Essa porra aí. Só XP. Essa área aqui com certeza é a maior de todas. Ali, ó, o negócio que eu falei ali, ó. Ali sim. Ó, tem ali em cima também. Bom, foi um, né? Falta 8. O jogo falou que tem uma ali em cima. Mas eu não vou conseguir subir por aqui, né? O ideal não é nem subir por aqui. Se tiver um ali em cima mesmo. O ideal é subir por ali, pelo aquele caminho ali. Ou não, ó. Tem um outro caminho aqui, ó. Subindo. Opa. Tem uma coisa lá embaixo, lá dentro.
O oráculo não responde às minhas convocações, por isso espero. Esperarei toda a minha vida por um. Não, esperei toda a minha vida por um propósito. Posso esperar mais alguns dias. Esse cara aqui esperou eternamente, né? E você? Como pode? Não deve ver mais. Este não pode ser o fim. Esta não pode ser a resposta do oráculo, não pode. E acho que quem buscou o oráculo aí se fodeu, né? Ih, essa aqui é. Acho que eu não tenho. Fico sem a águia. Estes tolos ingênuos, eu não sou um oráculo. Eu só queria me isolar. Eles me procuram para obter respostas como se eu pudesse dizer a eles como viver suas vidas. Não posso dar uma resposta que não existe. Ninguém pode dizer a outra pessoa como viver sua vida. Resumindo, a galera achou que o oráculo ia dar para eles propósito, mas eles se fuderam. Merda. Tá, eu tenho que chegar ali. Ah, merda, cara. Porra, é foda controlar ela com o impulso, é tão forte. Cara, vai se fuder. Ih. Bom, ainda bem que eu caí, né? Achei uma nova memória aqui. Eu sou o que eles chamam de oráculo. Eu podia ver além da maioria. Que a maioria podia. Mas mesmo aqueles que vêm como eu não podem orientar a todos. Não há um caminho único pelo qual todos devem seguir. E a galera buscando lá o tal do único caminho verdadeiro. Né? Galera tudo desesperada querendo um propósito de vida e tal. Sendo que não tem essas porra. Foi. Eu tenho que acertar aquilo lá no meio, né? Ah, limpinha já. Tá limpinha já ela. Do que eu precisava limpar ela? Foi o caso. Dois, faltam seis, não, faltam sete. Aqui. Bom, tem lá no topo daquela montanha ali, ó. Casa das duas montanhas. Agora eu me pergunto se é isso aqui tudo ou se é só ali em cima. Deixa ele em cima primeiro. Pô, eu queria que isso aqui fosse tudo branco, cara. Ficou esse amarelado esquisito aqui. Não curti, não. O que que tem aqui pro cacete? Caralho, jogo. O que que tem aqui? XP em algum canto? Ah, aqui, ó.
Tem ali também, ó. De fogo. Como é que eu acendi aquele ali? Isso aí. Tem que queimar o de baixo primeiro, né? Ah, caiu. Agora caiu. Tá de zoeira com a minha cara? A porra da... A porra da... Pô, mas são só por dois baús. Agora que eu me liguei, né? Tô pensando que é alguma coisa. Não tô entendendo. Ele tá atingindo ali no meio. Ah lá, é pra acontecer aquilo ali, ó. Mas ele tá cagando pra isso. Oi. Eu entendi, tava acertando a porra dos breguetezinhos, que eu já esqueci o nome. Tá bom, né? Vamos subir então. Pra lá também tem. Ali, ó. Lá em cima tem, hein? Esses dois, aqueles dois monumentos ali são também, com toda certeza. Como é que sobe ali? Dúvida. Aqui não é? Pô, vai falar pra mim que não é? Foda é que eu não sei se é, né? Aí vai, não é. Tá, é o Kumo. Kumo. Aqui é o Sauro. Caraca, o lobo bugado. Aqui é o Kumo de novo. Olha o bicho que tá aqui.
É o cúmulo de novo. E aqui é o... É o Cernus. Caralho, mas e aí? Cadê? Cadê o daqui? Tem aqui embaixo. Ah, era um selo sim, viu? Que não dá pra ver que era um selo. E um baú. Bom, agora faltam 6. Agora eu quero subir ali. Como é que eu subo? E também, ó. Lá no topo de ambas as águias tem. Aqui não, não diz que tem não, ó. Uma entrada. Talvez essa entrada dê um caminho lá pra cima. Ou aqui foi o início? Acho que aqui foi o início. É, aqui foi o início da área. Aqui foi o início da área. É aqui. Devia ter percebido. Como é que sobe? O jogo ele te mostra uns negocinhos aqui e ali, mas ele não diz muito bem como é que sobe, né? Se tivesse esses negócios ali, aquele ali, ó, eu até entenderia. Porra. E tem que subir usando eles, mas como não tem isso... O que tem aqui? Opa, tem uma parede invisível aqui. Bom, tem isso aqui também, né? Foi tudo? Ufa, quase. Vou perder as coisas de vista? É tão fácil. Mas é tão fácil pra perder as coisas de vista.
Bom, o que eu peguei foi XP. Não foi bem o que eu queria, mas, tipo, foi útil. Foi útil. Era o que eu queria? Não. Não era o que eu queria. Aproveitar que a gente tá num lugar alto, vamos dar uma olhada. Ó, tem um ali embaixo. Tô vendo daqui o brilho dele. Tem lá em cima também. Vamos subir ali. Os de baixo são mais fáceis de você ver, identificar e conseguir chegar. Os de cima são mais complicados. Ó, é um selo também. Mas vamos ler texto primeiro. Mesmo ainda recém-nascido, como era grande e poderoso. Ele era incontrolável e que mais gostava era lutar. Mas não era divertido lutar com seus irmãos. Cernus era tímido, Nimue arrogante e Sauro tinha muita força. Como adorava lutar com os animais da terra, mas ele rapidamente ficou muito maior que os maiores animais e não tinha mais ninguém com quem brincar. A mãe águia desejava aliviar a solidão do seu filho. Assim, ela criou muitos animais do platô. Fez com que crescesse muito além de sua estatura normal, para que Kumo tivesse amigos com quais pudesse lutar. E é por isso que hoje encontramos tantos ossos gigantes entre os platôs. Ah, então é por isso que tem um monte de osso gigantesco. É, eu pensando que os ossos gigantescos eram dos deuses. Ó, tem um outro lá embaixo. Eu pensando que os ossos gigantescos eram dos deuses. Pera aí. Me ajuda aqui. Vamos subir aqui primeiro. Solta. Ah, tá, entendi. Não, solta, solta, solta. Vem aqui, novo. Me ajuda aqui, vem. Vai, vai, vai. Porra. Pô, pior que bateu. Complicado isso aqui. Esse aqui desce mais devagar. Assim, quase na mesma velocidade. Tá, então esse aqui não pode subir tanto. Complicado. Tem tempo que a gente não vê um negócio desse assim complicado, né? Porra, tu tá de zoeira. Que esse agora desceu mais rápido. Tá, é sério, jogo. Porra. Solta.
Que é isso aqui? Deve ter algum significado. Bem provável que tenha algum significado. Eu acho que eu tô vendo daqui uns pra subir ali. De lá dá pra subir ali. Aqui, ó. Deixa eu subir? Obrigado. Eu tô apertando aqui o X pra pular, não vai. Pau. Tem uns negócios flutuantes ali. Mas aí eu já não sei. Aquilo ali é pra eu pegar? XP. XP? Quem diria? XP. Caraca, eu achando que aqui ia se meter, não. Aqui em cima vai ter um como? Uma parada maneira pra eu pegar. Porra nenhuma. Tá, tem um seu, o negócio tem um seu limite de alcance, né? Convenhamos. Uma estátua grandona do Deicida ali embaixo. Ó, tem um lá embaixo, ó. Na linha reta aqui da águia. É aquele que eu vi. Bom, quatro. Faltam cinco. Ali embaixo foi. Bom, eu vou seguir para aquele lá. Ou para aquele ali, ó. Tem uma outra coisa ali, ó. Tem uma torrezinha ali também. Nossa, eu prefiro ver bem mais assim do que assim. Eu não gostei. Depois de ter limpado, ter ficado. Até quanto lá em cima. Depois de ter ficado meio amarelado. Eu gostava do jeito que tava antes. Meio ruim de enxergar, mas não tava amarelado. Tem um aqui, tem um lá. Quer dizer, isso se for realmente. Ó, tem um lá embaixo. Um, dois, três. Vamos ver se aqui isso é quatro. Tem um outro ali, ó. Opa, tem alguma coisa ali? Tem uma coisa ali, ó. Então a gente vai ali. Opa, XP. É XP. Lá embaixo. Nada? Não, nada não. Nada não. Nada não. Deve dar.
Ah. Bom. Bom, né? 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 Bom, tinha um bagulho ali em cima, né? Vamos ao vento. Isso. Bem, mas é maneiro. Não sei, não tinha muito utilidade além de XP, mas é maneiro, gostei. Foi entre aspas, puzzle. Ui, bem legal. Bom, um pro quinto, ainda vai faltar quatro. Bom, tem um lá em cima. Ali no meio, na meiuca é a arena dele. Lá embaixo também, ó. Lá embaixo. Deve ter também. Tem uma torre lá embaixo. Deve estar lá embaixo. Qual é o desse aqui? Ó. Dois, três. Tá. Nimue é o primeiro. Sauro é o segundo. E Kumo é o terceiro. Nimue. Sauro. Opa. Bagulho para criar um impulso para subir. Suficiente, deve ser, né? Dá para subir bastante. Dá para subir bastante, bastante mesmo. Qual desse aqui? Breguete congelado. Preciso de fogo. Se é breguete congelado, é fogo. Ah, cadê o fogo? Fogo. Fala pra mim que o fogo não vem de lá de baixo. Ah, não. Vem dali. Ainda bem. Oxi, caralho. Mas não quer não? Não quer, não quer você fala, filho. Caralho, não, não quis. Ah, não, não tô afim. Foda-se você. Ai, meu Deus. Isso aqui não, né? Esse aqui é ali. Aí, esse aqui lá. Às vezes ele vai errado, mas eu não vou reclamar muito, porque às vezes eu nem puxo até o final e ele vai certinho. Aí esse aqui é ali.
Acabou minha estamina. Perfeito. Com isso foram 6, faltam 3. Vamos olhar aqui. Ó, tem outro ali, ó. Tem ali também, ó. Ali eu acho que é aquele lugar que eu não entendi o que eu tenho que fazer, né? Ó, tem ali também. Aquela torre lá em cima, é também? Muito longe ainda. É. Deu uma piscadinha em vermelho. Tem ali também, tem uma coisa ali também. Qual é o desse aqui? Fogo, ó. Tem fogo ali. Quer dizer, fogo não, né? Tem. Pra bagaças pra eu acender ele. Essa desgraça aqui, eu tenho que acender o quê? Ali. São. Preciso de mais fogo. Bora dar. Sete, faltam 2. Bom, ali tá falando que tem mais um. Quer dizer, né? Falando que tem algo ali, né? Nada garante que é mais um. Ali em cima deve ter, cara. Ali, se não tiver nada ali em cima, vai ser muita zoeira. Caralho, uma estátua, maneiro. Ó, tem as coisas aqui, hein? Tem muitas coisas aqui. Pra acender. Não é pra fazer isso aqui, é pra fazer o quê? Eu faço o quê, jogo? Aí. Aqui eu já vim. É inacreditável. Ó, tem uma leitura ali. Já vamos ver o que é aquilo aqui. Os últimos olhos que verei são os do meu irmão na prisão.
É uma bênção. Dediquei minha vida a adorar o grande cubo. Não o trairei. Sei que ele se elevará novamente e eu com ele. E olhando os olhos do meu irmão, agora eu morro, mas morro em paz. Só desgraça, malandro. Só desgraça. Ah, essa sala de treinamento era uma biblioteca. Esse arsenal era uma padaria. Eu fechei os meus olhos numa vila e acordei numa zona de guerra. Acima desta vila repousa o Deicida e nela muitos de seus seguidores. É, o Deicida ele. Uma coisa aqui. Ah, ali, ó. O Deicida, ele e os acólitos dele, né? Os adoradores dele, literalmente fuderam com tudo, porque. Caralho! Dava pra ver que a galera que adorava os deuses, eles estavam pacíficos aqui. Olha isso. Caralho, que porra que eu vou ter que fazer aqui? Aquilo ali? Bem, eu legitimamente não sei. É daqui que eu tenho que atirar. Falta aquele. Não, porra. Nada, só uns defuntos. Ainda bem que eu fuxiquei aqui embaixo. Ainda bem. Porque senão ia passar batido. Porque quando eu tô muito perto, a fumaça vermelha não sai mais. Vou lá pra cima agora. Meu merda, acertar isso. Esse é o único pra ele. Olha, ali em cima tá piscando vermelho? Não. Ali é a arena dele. Tem sempre que manter em mente que uma cratera é a. Opa, tem aqui embaixo também. A cratera é a arena dele.
Porra, fala pra mim que aqui é também, cara, por favor. É. Ufa. Ainda falta. É o último, na real. Vai falar, pô, falta dois. Não, esse é o último. Centro de detenção, reabilitação para daqueles que impedem o progresso do único verdadeiro caminho. Quer dizer, único caminho verdadeiro. Tá. Tá, mega puzzle, né? Mega, mega, hiper mega puzzle. O que que isso faz? Ah. Aí isso aqui vai fechar o lado, vai abrir o lado que tem o fogo, correto? Isso aí. Tô pensando que era uma coisa, na real era outra. Foi um, falta um. Falta o outro lado. Aqui eu vou ter que girar, né? Pra cá, filhona. Traz pra cá, traz pra cá, traz pra cá. Isso, garota. Muito bom. Opa, opa, olha só o que eu achei ali. Meu irmão e eu tínhamos a audácia de seguir os princípios que seguimos por toda a nossa vida à risca. E agora, porque ele perdeu o controle, o executaram. Não é coincidência que tenham. E me tenham dado uma cela com vista para sua execução na vila. Seu objetivo é a crueldade. E eles a encontraram. Caralho! Fizeram o cara ver o próprio irmão ser morto. Eu quero ir lá pra cima. Eu sei que não vai ter mais nada lá, né? Que já peguei os 9. Aí vai, não são 9. São mais. Mas eu já peguei o. Peguei o nono, né? E tal. Ah, isso aqui é muito legal, cara. A movimentação do jogo simplesmente não mudou, né? Continua sendo sempre a mesma. Você atira, pega impulso e tal. Cara morto aqui. XP. Menino. 10 vezes. Posso bater agora as asas. Tô no topo do mundo. Saca. É, de longe. É o maior platô, né? De longe mesmo. É, ficou faltando umas coisas aqui e ali, né? Mas é tudo XP. Bom, vamos agora lá pra... pra parada dele. E tá lá pra meiuca, depois daquela ponte ali. Dessa torre. Falta um ali, ó, na estátua do Deicido. Provavelmente algum negócio de XP.
Eu me pergunto, o que diabos são os coletáveis desse jogo, exatamente? Se é o XP, né? Se é essas paradas, todos os pontinhos de nuvem vermelha. Ou é coletar todos os selos. Eu não parei para pesquisar ainda. Eu sei que esse jogo tem coletáveis, se você coletar todos, alguma coisa acontece. Mas pelo que eu entendi, não tem final secundário. É alguma coisa acontece. Ó, ali, ó. Ali também tem. Ali deve ser baú. E ali é também? Talvez seja. Nem todos ficam marcados. Construções ali e tal. Será que não são só nove? É bem mais que 9, eu tô achando que são 9. É de 10. Esse último aqui só de zoeira é 10. Tamo indo pra lá, uma hora a gente chega. Tem uns pontos de pra você pegar impulso no ar ali no meio do caminho. Esse é o único que a torre ficou desse jeito. Ou será que tá desse jeito porque eu peguei todas as torres? Aí se eu voltar pra uma das anteriores vai ter. Vai tá. As outras vão estar tá assim também. É uma dúvida. Uma dúvida legítima. Certinho. Cadê ele? Tá ali? Cadê ele? Não é aqui não, tá pra lá. Cadê o rastro dele? Ele tava aqui embaixo. Ele tava aqui, ó. Bem aqui embaixo. Aquele aqui. O que foi? Oxi, caralho, do nada começou a correr em câmera lenta. Que loucura. Que loucura. Bora, filhão. Bom, obviamente ele vai pra perto de algum bicho, né? Gigante. Como todos os outros. Porra, nem é bugado, né? Tô tentando chegar aí em você, cara. Pô, tá meio bugadaço. Puta que pariu. Sobe! Dele ali. É, só tá um pouco bugado.
mais difícil do que parece. Acertar perfeito. Tá correndo bastante, hein, Okumo. Não tem nem mais impulso pra mim. Não tem impulso pra mim aqui não, cara. Cara, vambora, chega lá onde quer que você queira que eu chegue com você. Porra, vai rodar o platô inteiro? Chegou. Eita! É o maior até agora. Uau. Ultra batida, uma dádiva do espírito do urso. Super batida de aves alcança alturas ainda maiores e são mais rápidas. Valeu, muito obrigado. Onde ele? Caralho, de longe esse aqui é o maior de todos. Que isso? Insano. Bom, mas com isso a gente explorou todo o platô dele. Explorou o platô dele. E no próximo episódio, vamos rumo à ilha flutuante. Então, bom, por enquanto é isso. Dá um like, se inscreve se você gostou, compartilha ou dislike caso não tenha gostado. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.